filmes novos chegando, Al Pacino, ó. Quase que lacrado, com a etiqueta de tudo. Al Pacino. História de um soldado. Amante de Lady Chantry. Tango. A Tempestade. Estranhos Encontros. Desejo de Matar 2. Desejo de Matar. Eric Clapton. Acerto de Contas. Clint Eastwood, Linha de Fogo. Unidos pelo Sangue. O Último Imperador. Encruzilhada. Justiça. Justiça Corrupta. I America. Exterminador do Futuro. Titanic. Blade Runner. Esse aqui é aquela... Duas fitas, ó. São duas fitas. Toda novidade chegando aí. Meu acervo aí de fitas. Muita coisa. Fita, CD. Vinil. É muita coisa, meu amigo. Muita coisa. Tem mais fita aqui, ó. Pânico. Tom Jerry. Chile Tempo, O Nome da Rosa, Harrison Ford, Chuck Norris, Gal Costa, Ruth Gopin, Odisseia, Hamburger Hill e Serafina. Ainda tem mais lá.